primeiro ficou focado em na Ásia, onde tivemos Goa e Macau, foi novamente um momento muito diferente, porque vimos no caso de Goa a relação que há entre o território, a cultura. E a cultura, até vista de uma forma um pouco mais ancestral, Ficou não focado em exclusivamente a Ásia, colonial onde. portuguesa, e as políticas que se conseguem implementar ancoradas nessa cultura, nessa ancestralidade que acaba por ser um consenso. E, portanto, hoje será um momento ainda diferente. Queria dar as boas-vindas aos nossos palestrantes, professor Hugo Sagawa, professor Luísa Morim, professor Nivaldo Andrade. E seguimos em frente. Muito obrigado. Boa noite, bom dia e boa tarde a todos. Continuando, os ciclos de webinários CIALP, eles buscam criar uma janela de interligação, de troca de experiências, de troca de visões de mundo dos arquitetos de língua portuguesa espalhados por esses quatro continentes. Somos a quinta língua mais falada do mundo e somos hoje aproximadamente 250 mil arquitetos espalhados nesses continentes. Agradecer ao Instituto de Arquitetos do Brasil, Departamento do Ceará, pelo apoio logístico que tem nos dado, nossa colega Isabela Andrade, que está aqui na produção nesse momento, e dizer que nós partilhamos de uma herança cultural comum que vem da colonização portuguesa. Nós sabemos que a colonização não tem a mesma significativa, a mesma simbologia para o colonizado e para o colonizador. O colonizado, ele se vê, sofreu, se vê como vítima, de certa maneira, da colonização. Foi um processo brutal, um processo que envolveu escravidão, envolveu exploração dentre culturas diferentes. Isso nos deixou um legado que está na nossa arquitetura comum nesses países, está na nossa língua, está na nossa maneira de fazer as coisas. E se falar já, o presidente do Brasil, eleito Lula, já falava que o Brasil é devedor da África por conta da escravidão dos milhares de escravos. Visitando Luanda, Angola, a gente teve a oportunidade de conhecer o mercado dos escravos e ver a história da colonização passando por aquilo, né? O nosso foco hoje é uma integração, transformar essa herança cultural comum em um potencial para ajudar a construir um mundo mais fraterno, um mundo mais colaborativo, um mundo que pense numa felicidade coletiva e, de certa maneira, é esse o nosso objetivo e o nosso papel aqui. Então, eu vou fazer uma breve apresentação do professor Hugo Segal, nosso primeiro palestrante, que é arquiteto brasileiro, professor da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, autor, dentre outros livros, de arquiteturas, dentre os livros de Arquiteturas no Brasil, 1900 a 1990, pesquisador do CNPq, Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, e um profissional muito atuante nessa área, com uma produção muito vasta, que há muito tem sido referência nossos cursos de mestrado e doutorado Brasil afora. Professor Hugo, o senhor tem 20 minutos, quando tiver faltando 15, 5 minutos, faço um pequeno alerta. Muito obrigado pela participação. Bom dia, boa tarde e boa noite. Odilo, agradeço ao convite, a Rui, agradeço o convite ao IAB, ao Conselho. Eu entrarei direto para fazer a. Bem. Bem, eu gostaria de trabalhar com um tema sobre o século XIX. No Brasil, com essa forte relação com
Portugal. Eu vou começar com essa obra, que é um ícone deste universo português, luso-brasileiro, que é o Real Gabinete Português de Leitura, no Rio de Janeiro. É algo impressionante como a arquitetura, hein? Está ali no Rio de Janeiro. E é um espaço extraordinário, embora, apesar de pequeno, né? E eu acho que simboliza bem este momento no Brasil das relações que se restabelecem no século XIX entre Brasil e Portugal. Bom, eu vou, ao longo da conversa, me estender um pouco mais sobre esse aspecto, não muito, porque não temos muito tempo, né? Mas o que vocês veem são os interiores hoje preservados, né, do Real Gabinete Português de Leitura, né? E esse é um espaço pequeno, né, mas cujo interior é extraordinário. Enfim, essas fotos talvez não sejam capazes de nos mostrar essa riqueza deste espaço extraordinário, né? Então, essas estantes, esta arquitetura que se eleva até chegar a uma luz zenital que leva a este vitral no teto. Bom, eu trago isto porque é uma obra das mais conhecidas, né? Mas esses gabinetes de leitura realizados pelos portugueses, ou melhor dizendo, pela colônia portuguesa no Brasil, tem em várias cidades do país edifícios, vamos dizer, magníficos, de meados do século, da segunda metade do século 19. Claro, nem todos ainda existentes, muitos em sua origem adaptados em edifícios existentes, portanto, nada, vamos dizer, de uma realização, vamos chamar portuguesa, ou chamar de arquitetura portuguesa, exceto a primeira amostra do gabinete do Rio de Janeiro. Mas vamos perceber que, com a independência em 1822, os portugueses se tornaram estrangeiros. E tornar-se estrangeiro significou também uma escaramuça, nas primeiras décadas do século XIX, em que os portugueses foram vistos com desconfiança devido à independência. Foi somente no Segundo Império, ou vamos dizer, na segunda metade do século XIX, que os portugueses têm autorização, por exemplo, para organizar instituições associativas. Com a independência, os portugueses foram proibidos, por exemplo, de criar santas casas e outras entidades associativas. Claro, isso foi amenizando, e no Segundo Império, surgem então atividades, isto é, a colônia, chamada colônia portuguesa, passa a desenvolver atividades culturais associativas. E vocês estão vendo uma imagem do Liceu Literário Português no Rio de Janeiro, que ficava ali na perto da Praça Mauá, em que se vê na fachada: instrução gratuita, aulas noturnas, que é parte dessa possibilidade de integração. Que os portugueses vão, desculpe, houve um problema aqui no. A máquina está voltando automaticamente, desculpe. Formas de associação. E a gente vê, por exemplo, aqui em Santos, o Real Centro Português, como uma realização da colônia portuguesa em Santos, cidade portuária, aqui em São Paulo. Desculpe, o computador está um pouco. Um momento. Que seja o Real Centro Português ou, mais tardiamente, o Gabinete Português de Leitura de Salvador.
são manifestações dessa colônia portuguesa que busca uma afirmação após um período difícil, na primeira metade do século XIX, e que aparece nessa arquitetura, né? Essa arquitetura que vamos depois comentar, neomanuelinas, né? Isso persistiu, vamos dizer, essas instituições existem, essa foto do gabinete do Recife existe, né? Assim como, claro, a de Salvador existe, como a do Rio de Janeiro, mas posteriormente houve algumas, enfim, essas instituições, algumas ficaram muito fortes, ao ponto, por exemplo, do próprio Delfim Amorim, com o Heitor Maia Mello, proporem este novo edifício do Gabinete Português de Leitura. Essa imagem é uma cortesia do Luiz Amorim. Este Liceu Literário Português, nesse edifício, vamos dizer, adaptado, tempos depois, isto é, em 1938, é transformado. Transformado não. Ganha este corpo. É um edifício com essas características, referências portuguesas, de um projeto do arquiteto Raul Pena Firme, que vai fazer um outro projeto também para a comunidade portuguesa. A ideia da representação portuguesa, e qualquer representação de país, fica mais claro quando a gente vê os pavilhões em eventos internacionais, como este pavilhão português da Exposição Nacional de 1908, uma grande exposição organizada aí na região da Urca, vocês estão vendo o Pão de Açúcar, né? Em que os portugueses construem esse pavilhão. Esta Exposição Nacional de 1908 foi a celebração do centenário da abertura dos portos, também, claro, é a chegada do então príncipe regente Dom João, posteriormente Dom João VI, e este edifício vai ser dentro desta ideia de como caracterizar pela arquitetura uma identidade portuguesa, e aqui fica muito claro, né, esta opção pelo que se chamou posteriormente de neomanuelino. Este é um anexo nesse mesmo recinto da Exposição Nacional, patrocinado pelo governo português. No contexto das exposições, em 1922, houve a Exposição Internacional do Centenário da Independência, que estamos aqui hoje comemorando, né, o bicentenário. Este pavilhão é o pavilhão, já talvez em outro sentido, e talvez o Nivaldo vá tratar disso, né, do chamado arquitetura tradicional portuguesa ou neocolonial. Este pavilhão, né, essa foto é de 1922, esse pavilhão foi reconstruído em Lisboa, em 1932, no Parque Eduardo VII. E está lá. Este pavilhão, que foi o pavilhão de Portugal na Exposição do Centenário de 22, está construído em Lisboa. Está lá. E mostra, bom, aqui não vamos entrar nos detalhes, não há tempo para isso, né? Este chamado neocolonial. Mas talvez a coisa mais forte que caracteriza esta presença pulverizada da colônia portuguesa como um processo de afirmação na segunda metade do século XIX é o sistema de assistência social hospitalar que se dissemina por todo o Brasil. Eu vou trazer algumas situações. Como eu disse, os portugueses se tornam estrangeiros. E isto, na segunda metade do século XIX, vai se amenizando e a comunidade portuguesa, imigrantes ou, enfim, descendentes, organiza instituições de beneficência, instituições literárias, como nós já vimos, que foi na abertura. Então, há uma série de edifícios. Por exemplo, essa beneficência portuguesa de Porto Alegre. As datas estão aí, são datas aproximadas, né? Nessa segunda metade do século XIX, é muito forte, por exemplo, no Rio Grande do Sul, nos estados do sul do país, onde há uma forte imigração, seja de italianos, seja de alemães, os portugueses também buscarem as suas formas de organização comunitária. Então, surgem várias instituições de beneficência que são basicamente hospitais e entidades assistencialistas, e essa arquitetura que aparece, por exemplo, no Rio Grande do Sul, como uma forma de afirmação cultural e, no caso, associativa. Esta beneficência portuguesa de Pelotas, que está mais ou menos assim, está bem detonado, mas
inaugurado ainda na década de 60, há dois séculos passados, ou no Rio Grande, né? Estamos falando todos, são todas cidades do Rio Grande do Sul, né? Que tem uma posição, se vê aqui, é uma praça importante na cidade do Rio Grande, né? E com essa arquitetura que hoje, esse edifício, infelizmente, está. Fenômeno que acontece no Nordeste, no caso, estamos falando da cidade do Luiz, né? A Real Hospital Português do Recife, né? Em várias versões. Hoje, este hospital, né? O Hospital Português, é um dos maiores centros médicos do Pernambuco, do Recife, né? Mas esses edifícios já não existem dessas formas. Como também Salvador, também em Salvador, o Hospital Português é uma das maiores estruturas hospitalares atuais na capital da Bahia. Este hospital também existe em São Luís. Esse edifício está lá, tal como mais ou menos como está nessa imagem, né? Que mostra essa disseminação desse sistema de assistência social e médica que a comunidade portuguesa vai estabelecer em vários, quase todas as grandes cidades brasileiras têm alguma forma de manifestação desse sistema português comunitário. Né? Manaus tem esse edifício. Né? Juiz de Fora, uma cidade mineira, de Minas Gerais, né? Tem esse caso um pouco mais tardio. Né? Até quando eu digo tardio, estamos falando do início desse processo, que é a segunda metade do século XIX. Temos também em São Paulo, que a comunidade portuguesa era grande, ainda continua sendo grande, né? As beneficências portuguesas, esse foi o primeiro edifício, né? Então vocês estão percebendo, são vários cartões postais de época, porque isso não existe mais também. Ou em Santos, outra cidade portuária, o grande porto de escoamento do café do século XIX e primeira metade do século XX, né? Com esse edifício da beneficência portuguesa. E esses edifícios, hoje a beneficência portuguesa de Santos é um edifício neocolonial, mas eu não vou entrar nessa seara, porque o tempo é curto, né? Campinas teve também a sua Real Sociedade Portuguesa de Beneficência, real porque houve, nesse momento ainda existia a família real portuguesa, outorgava esses títulos a essas instituições no Brasil, né? E isso vai pulverizando, disseminando, já no início do século XX, como essa cidade de Amparo, né? Uma cidade média no interior do estado de São Paulo, mas que tem a capacidade de criar esse tipo de instituição, ou em Botucatu, esse edifício que serviu para muita coisa. Aqui vocês estão vendo, está identificado Câmara Municipal, né? Claro, esses edifícios, eu não estou, nem estou falando da existência da situação atual desses edifícios, que foi já recuperado como caridade portuguesa em Botucatu. Aqui em Araraquara, enfim, a gente poderia ficar algumas horas mostrando esta arquitetura, que visualmente vocês podem até já sentir algumas ligações. Bom, outra maneira de associação dessa comunidade, vocês estão vendo o Clube Português do Recife. Né? Isso é uma imagem, provavelmente, da obra quase muito recém-concluída, né? Foi fundada em 1934, essa imagem data aproximadamente 41. Né? Já nessa outra linguagem, vamos chamar de racionalista ou déco, né? E que marca essa presença e a força dessa comunidade que vai criar esses hospitais, sistemas hospitalares incríveis, edifícios culturais ou edifícios esportivos ou de, enfim, clubes, né, associativos, como é o caso dessa Real Sociedade Clube Ginástico Português, que foi fundado também em 1868. Nós não temos esses elementos dessa arquitetura antiga, mas isto foi também uma grande obra, um grande clube projetado pelo Raul Penafirme, que fez o Liceu Literário Português, que vimos anteriormente. E seu edifício, veja a posição desse edifício, né? Este edifício, estão vendo o Teatro Municipal ali na legenda, no alto à direita, né? Associação Brasileira de Imprensa, que é um dos clássicos da arquitetura moderna brasileira, o Ministério da Educação, e nós temos o Clube Ginástico Português nesse miolo. E com um detalhe muito curioso, né? Esse é um edifício
e já nasceu com uma piscina na cobertura. Hoje se fala muito de um projeto do Paulo Mendes da Rocha, em São Paulo, né? O SESC 24 de Maio, em que ele colocou uma piscina no alto do edifício, né? Veja aqui, por exemplo, que este é um edifício que já pressupunha ser um edifício esportivo com a cobertura, tendo uma piscina. Professor Igor, faltam 5 minutos. Sou. Sim, obrigado. O próprio computador está acelerando, né? Está pulando. Veja, então temos aqui o neomanuelino. Que seja no Real Gabinete Português de Leitura, que seja no pavilhão de 1908, como. Opa! Como. O Real Centro Português. E temos também, neste projeto do Raul Penafirme, esses elementos chamados neomanuelinos, num projeto de 1938. Bom, eu acho que agora existe uma volta, né? Este é um edifício que está sendo inaugurado este ano, no Porto, que é a casa, que originalmente era o Instituto Pernambucano Porto Brasil, e que parece que vai se chamar agora Casa das Culturas da Língua Portuguesa no Porto. Está lá, é um projeto do Acácio Gil Borsói, iniciado em 96, com o falecimento do Acácio Gil Borsói, o Marco Antônio, o filho, deu continuidade para concluir esse edifício. Essas são algumas imagens. É uma insinuação? Não, é uma volta, né? Ou a continuidade dessa relação entre a comunidade brasileira e portuguesa, nesse discurso ou nesse diálogo com a arquitetura. Obrigado. Muito obrigado, professor Hugo. É encantadora a sua palestra. E nós agradecemos também as pessoas que estão assistindo ao vivo e agradecemos aquelas que irão assistir em seguida no site do CIALP, essa palestra que, como eu falei há pouco tempo, vai ficar para os séculos registradas, quem sabe, na internet, na plataforma do CIALP. Bem, em seguida, nós passamos a palavra de volta para nossa presidente nacional do Instituto de Arquitetos do Brasil, Maria Elisa Batista, porque a fala dela teve um problema técnico que não foi ouvida. Maria Elisa, por favor, pode repetir sua saudação? Muito obrigado. Obrigada, Odilo. É até difícil falar depois, né, do Hugo Segal, com essa sequência genial dessa relação entre Portugal e Brasil na produção das arquiteturas, né? Umas imagens tão lindas. Mas eu quero saudar o nosso querido presidente Rui Leão e os colegas de todos os países que compõem o CIALP, Angola, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Macau, Moçambique, Portugal, São Tomé e Príncipe, os colegas aqui do Brasil, em especial os palestrantes, né? O Hugo, que acabou de falar, Luísa Morini, Valdo Andrade, e você, Odilo, nosso mediador, e a turma do IAB Ceará, que nos ajuda nesse trabalho. E, como eu disse antes, estamos no Brasil em tempos de esperança. E a própria ideia do patrimônio é um registro da esperança. Porque conhecer e cuidar dos registros de nossas memórias e de nossas culturas para vivermos hoje e construirmos juntos um enfrentamento do futuro é uma tarefa de todos nós. E que os tempos sejam luminosos, esperançosos para todos. Obrigada, Rui, obrigada à equipe do CIALP por nos proporcionar mais esse dia. Nós que agradecemos, Maria Elisa. Eu passo a palavra agora, a partir de uma breve apresentação, ao professor Luiz Amorim, que é arquiteto e urbanista formado pela Universidade Federal de Pernambuco em 1982 e PhD em Advanced Architectural Studies pela UCL em 1999. É professor titulado do Departamento de Arquitetura e Urbanismo
atuando no curso de graduação em arquitetura e urbanismo no programa de pós-graduação e no programa de pós-graduação em desenvolvimento urbano. Coordena o Laboratório de Estudos Avançados em Arquitetura, IA2, e o Grupo de Pesquisa de Morfologia da Arquitetura e do Urbanismo. É professor permanente do Programa de Pós-Graduação em Arquitetura e Urbanismo da Universidade Federal da Paraíba, que gentilmente aceitou o nosso convite, que o senhor também é muito lido aqui por todos nós, professor Luiz Amorim. Muito obrigado, e eu lhe passo para os 20 minutos da sua apresentação. Vou fazer um lembrete aos 15. Muito obrigado. Só um minuto que eu vou compartilhar aqui a... Bem, Odilo, muito obrigado pela apresentação. Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer a todos que fazem o CIALP e o IAB, em nome de todos, o Rui, Maria Elisa. É um prazer estar aqui com o Hugo e com o Nivaldo. Na provocação que me foi feita, me veio inevitável uma conversa com tanto o Nivaldo como com o Hugo, trazer a essa discussão o percurso do arquiteto Delfim Fernandes Amorim, arquiteto português emigrado para o Recife no começo dos anos 50 e falecido em 1972, e com um foco específico na concepção da sua conclusão, do seu trabalho de conclusão de graduação, que à época se denominava CODA, que é o Certificado de Obtenção do Diploma de Arquiteto, no qual, segundo a minha leitura, ele apresenta a sua postura de um arquiteto numa fase de transição em Portugal, e que vem desenvolvê-la e, de certa maneira, concluí-la no Recife. Isso do ponto de vista das suas experimentações e definição daquilo que alguns colegas, particularmente o saudoso professor, colega, pesquisador Geraldo Gomes da Silva, divulgava como a Casa de Amorim. Algumas breves palavras antes de dar continuidade a esse argumento que eu apresentarei. Vale a pena traçar apenas uma breve biografia. Delfim Amorim, ele nasce na Pova de Varzim, inicia seu curso na Escola de Belas Artes do Porto em 1937, vai concluir as suas matérias, as suas disciplinas em 44, e apenas em 47 ele vem a defender o seu certificado, né, de obtenção do título do diploma de arquiteto. Nesse período, entre 44 e 47, ele tem uma série de realizações. Em 1951, ele faz parte daquela primeiro conjunto de professores que já tiveram a sua formação e sua prática marcada dentro de uma postura alinhada com o movimento moderno internacional. Convidado pelo professor Carlos Ramos para ministrar disciplinas no curso, entrando no final dos anos 50 e deixando o ensino em 51, quando ele vem para o Recife. A sua saída de Portugal se faz necessária por várias razões, uma de natureza, digamos, econômica, financeira, busca de uma maior perspectiva de realização profissional, mas também num contexto de difíceis momentos para aqueles que buscavam a recuperação, a restituição de uma condição democrática no seu país. Amorim vem para o Recife em 51, onde seu irmão já residia, e vive, na sua idade adulta, breves 11 anos e pouco de democracia, quando, em 1964, o golpe militar o retorna a um regime de exceção, dentro do qual ele falecerá em 72, portanto, não vê Portugal após a Revolução dos Cravos, tampouco o Brasil recuperar a sua condição de um país em plena democracia. Portanto, é uma vida que consegue se compreender dentro dos limites que os próprios regimes políticos impuseram na vivência de experiências democráticas e socialistas, como ele imaginava.
O quadro que eu trago vai ser muito breve do ponto de vista daquilo que a gente poderia chamar de uma contextualização desse período de sua formação. Como o tema da sua tese, eu estou chamando tese porque assim ele falava, da sua tese no CODA, denominava-se A Minha Casa, e tratava-se de uma especulação crítica sobre duas soluções possíveis de uma residência para ele próprio. Eu preciso trazer o livro clássico A Nossa Casa, e não é à toa que o título do seu trabalho é A Minha Casa, porque há, assim, uma certa ironia acerca desse trabalho clássico do Raul Lino, hoje, ou não hoje, há algumas décadas, sendo redescoberto e relido à luz agora de uma outra visão, que não aquela de um certo rigor de oposição entre o que se fazia, o que se pretendia fazer nos anos 40 em Portugal e 50, e essa a proposta de Raul Lino, né, desse, essa perspectiva de retomar, contrariamente às influências estrangeiras, ou os estrangeirismos, como nós denominávamos aqui, o retorno a uma produção de arquitetura que tivesse como base aquilo que se poderia ver na tradição de construção portuguesa nos séculos anteriores. O próprio inquérito vai, capitaneado por Fernando Távora, vai trazer uma certa precisão daquilo que poderia se denominar de arquitetura portuguesa, que não seria arquitetura, mas seriam arquiteturas portuguesas, que o próprio Raul Lino vai tomar de empréstimo algumas das suas expressões para construir essa que seria uma identidade nacional portuguesa. Esse mesmo tema vem ser tratado pelo jovem Távora no seu clássico artigo Problema da Casa Portuguesa, de 45, depois republicado em uma versão revista, em que ele traz premissas fundamentais para aquilo que deveria ser, como deveriam ser abordadas as questões da casa portuguesa naquele período, que seria aprender com o passado, pensar o presente e projetar o futuro. E com três pontos de estudo: o meio social português, a arquitetura portuguesa e o estudo da arquitetura no mundo. Seria, eu diria, o artigo de Távora, uma espécie de síntese mesmo, uma provocação e um grande libelo ordenador daquilo que viria a ser aquilo que ele veio a chamar de terceira via. A ODAN foi uma organização dos arquitetos modernos, que cumpriu um papel preponderante nessa discussão no grupo de arquitetos do Porto, do qual fizeram vários arquitetos proeminentes daquela geração, e que viu nesse ano, infelizmente, o falecimento do arquiteto José Carlos Loureiro, talvez o último dessa geração e talvez um dos mais jovens desse período, e teve uma produção absolutamente fascinante. A sua produção foi sintetizada, né, a produção desses arquitetos vinculados ao ODAN, foi sintetizada nesse livro organizado por Cassiano Barbosa, num contexto que representa muito bem a discussão dessa renovação e do pensamento, amadurecimento do pensamento da arquitetura moderna em Portugal, realizado de maneira vigorosa no primeiro Congresso Nacional de Arquitetura de 48. A tese CODA de 47, com essa capa simples, A Minha Casa, propunha, nessa memória descritiva muito, muito sintética, a seguinte condição: no trabalho que submeto, e aqui abre aspas, por favor, no trabalho que submeto à apreciação do excelentíssimo júri, pretendo apenas, num sentido menos lato, insistir na posição do arquiteto perante os materiais de construção e sua bagagem teórica, na realização de um problema cotidiano, a casa da habitação. Limitando-me apenas a essa posição, me propus apresentar duas interpretações do mesmo problema, visando o objetivo de colher dos dois trabalhos duas obras de arquitetura moderna. Ao contrário do que é a opinião corrente, qualquer que seja o material à disposição do arquiteto, ele pode realizar uma obra de arquitetura de hoje. Ele preferia chamar, ao contrário de denominar arquitetura moderna, ele preferia chamá-la de arquitetura de hoje. O que, para tanto, bastará ter presente os princípios atrás esboçados. Curiosamente, talvez vocês possam perceber que este parágrafo tem uma demarcação destacada em vermelho, como se a comissão, o júri, destacasse esse aspecto de relevância, e que, de fato, é um dos aspectos relevantes desse trabalho.
Portanto, o que ele quer demonstrar é que é possível fazer uma boa arquitetura moderna, independentemente das técnicas, ou seja, da tectônica utilizada, mas sempre levando em consideração os aspectos que ele toma no primeiro parágrafo, desculpe, eu não li, mas que ele vai dizer: a expressão da arte não surgirá todavia sem uma interpretação e satisfação concreta do problema social do seu tempo, o que equivale a dizer das necessidades intelectuais, espirituais e físicas do homem presente. Como verão nessas duas propostas, há uma plena sintonia entre o que ele desenvolve não em texto, mas em desenho, ou, portanto, em arquitetura, muito do que Távora havia lançado no problema da habitação. Essa é a primeira proposta, que é o que ele chama de proposta B, né, a versão B, que é nitidamente uma proposta alinhada com o pensamento moderno centro-europeu, aqui no caso uma experimentação clara da Maison Dominot. Ele pressupunha que essa edificação seria construída em materiais pré-fabricados, o que levantava que, nesse momento, não haveria notícia de construções dessa natureza em Portugal. E, curiosamente, é o trabalho a versão que é menos detalhada do ponto de vista técnico-construtivo. A segunda versão é uma versão em que se utiliza de materiais e técnicas construtivas correntes na sua região, a região granítica do norte, mas com uma espacialidade plenamente moderna, como se pode ver em algumas dessas seções do ambiente interior da casa. Desculpe, não posso, pelo tempo, ir mais detalhadamente nas soluções, como, por exemplo, em alguns dos aspectos de resolução planimétrica dessas duas casas, mas interessa saber essa perspectiva de exploração da relação interior e exterior e também a criação desses vazios interiores. Eu costumo dizer que essas duas versões, A e B, funcionam a partir daquilo que eu chamei do Vou Velho Amorim. Como vocês verão, ele passará um bom momento da sua produção arquitetônica girando essas variáveis técnico-construtivas, ambientais, sociais, como se fosse num Vou Velho, entre esses dois extremos, sem nunca negar a necessidade de expressar o seu tempo, como ele dizia, a arquitetura de hoje. Algumas das variantes da solução B, que serve-se de uma certa maneira, essas duas propostas, são síntese de alguns experimentos que ele realizou ainda como arquiteto, que eles chamavam o arquiteto que estava ainda em processo de formação, vamos dizer assim. Nesse período, ele foi acompanhado pelo arquiteto Fortunato Cabral, do ARS, né, do Ars Arquitetura. Veremos, por exemplo, a Garagem Santos, talvez os seus primeiros projetos realizados na Póvoa de Varzim, dessas variantes de 1944, um novo equipamento típico, né, que aparece com o veículo e a necessidade, os veículos privados e as necessidades de atendimento. Os apartamentos Josué Silva, de 1947, uma solução do ponto de vista planimétrico já afeita uma nova organização de espaço doméstico, mas com uma linguagem moderna clara nessa zona de praieira, né, da Póvoa de Varzim. Já uma unidade comercial com dois apartamentos, são os apartamentos Eugênio de Sá e a loja no Terra, de 1950. Essa é uma solução extremamente bem compacta, extremamente bem resolvida do ponto de vista do atendimento ao programa, mas ainda sem a liberdade dessa exploração espacial que nas suas casas propostas na solução A e B ofereciam. Esses apartamento das Graças, já demolido, como a casa Josué Silva, né, os apartamentos, apresentam uma belíssima introdução dessa peça moderna nesse cenário do século XIX da Póvoa de Varzim. Como vocês podem perceber, existem uma série de elementos de alinhamento, de elementos construtivos das edificações, ou seja, vergas, balcões das edificações vizinhas, como ordenadoras da composição dessa belíssima edificação, infelizmente demolida.
Mais à frente, a Casa Antônio e Carmen Rocha, em Guimarães, uma das suas peças mais conhecidas em Portugal, conhecida inclusive em Guimarães, inclusive Dona Carmen recebia as cartas sem um endereço específico, mas apenas com a denominação Casa Avião, e lá ela recebia evidentemente as suas correspondências. A Casa Dimas Maio, ainda na Póvoa de Varzim, mas especificamente na Praia de Aveirumar, também demolida, publicada na revista Arquitetura, em 1952. As variantes da solução A, como a Casa Santos, uma reforma numa edificação existente, mas com essa grande pendente que vai gerar, vai ser repetida várias vezes, e a mainada, e depois essa pendente vai ser também mais inclinada, já no final da sua produção arquitetônica, para geração de espaços livres no seu interior. Nessa oportunidade, ele também teve a condição de desenhar com o seu sócio, à época, Oliveira Martins, o mobiliário dessas obras. Desculpe, eu esqueci de me referir que todas essas obras, salvo a primeira, né, de A Garagem Santos, elas foram desenvolvidas em parceria com o arquiteto Luiz Oliveira Martins, seu contemporâneo na Escola de Belas Artes. Eu também peço desculpa para avisar que faltam 5 minutos. Sim, eu vou concluir agora. Então, também a Casa Azevedo, de Vila do Conde, de 48. E a tese ela vem a ser consolidada no Brasil, em Recife, numa cidade que ele vem a conhecer com expressões modernas e com uma tradição no campo das artes bastante consolidada. Essas são fotografias de Berzin, do Recife, Olinda, da clássica Caixa d'Água de Olinda, onde já se produzia uma arquitetura e já se pensava uma arquitetura moderna com grandes extensões. Esse foi o plano de Mário Russo, arquiteto italiano que projetou o campus da nossa cidade universitária, da então Universidade do Recife, hoje Universidade Federal de Pernambuco. Teve a oportunidade de projetar edifícios exemplares como o Instituto de Antibióticos. Esse amadurecimento e consolidação dessas ideias estabelecidas entre a solução A e a solução B, esse Volvelli, em que ele utiliza de maneira livre, me parece, essa é a sugestão que eu apresento, ela se faz efetiva justamente naquilo que veio a ser chamado, como já repetindo, né, a Casa de Amorim, em que o arquiteto consegue aproximar de maneira mais equilibrada e harmônica essas duas pendentes, ou digamos, posturas aparentemente opostas, mas que são variações dentro dessa perspectiva de produção de uma edificação moderna em quaisquer circunstâncias, desde que atenda aquilo, como ele diz, né, as demandas, as questões de hoje, os aspectos técnico-construtivos, etc. Essa casa foi construída para o seu irmão, hoje ela não mais existe, como praticamente, eu diria, 100% das residências, são poucas residências dele, sobreviveram nessa devastação que a especulação imobiliária vem fazendo nas cidades brasileiras. Essa residência tem uma peculiaridade do ponto de vista da sua organização espacial, ela permite uma integração plena entre os espaços privativos no primeiro pavimento, como na Casa Santos. Então, é praticamente um desdobramento da Casa Santos, como os ambientes de estádio, os ambientes de mais privativo, mais de serviço, como também dos de do escritório do seu irmão. Aí está seu irmão ali, muito elegante, com paletó de linho, né, fiscalizando a obra da sua casa. Essas janelas elas eram conectadas entre si, portanto, essas janelas quadradas, quando o sujeito abria uma, todas as três abriam, né, em conjunto. Isso vem a se desenvolver com variações, como na Casa Carlos Fernandes, em que essa pendente cai significativamente, com essa laje em concreto, com a telha canal sobre ela. Então, uma espacialidade inovadora do ponto de vista da utilização desses elementos ricos à arquitetura moderna, mas com feitio próprio. Eu não teria tempo para explorar essa segunda contribuição fabulosa do arquiteto para a nossa arquitetura brasileira, que era chamada Lei de Amorim, mas eu vou mostrar rapidamente apenas algumas das suas realizações. Essa Lei de Amorim, ela se caracteriza, ela foi incorporada à normativa municipal e se caracterizava justamente por essa introdução de elementos que sacam desse volume prismático original,
esse volume prismático ela atendia à normativa municipal e ele conseguiu que o município do Recife aceitasse que esses sólidos, que seriam ambientes de pequena permanência, avançassem sobre, para além dos limites obrigatórios, criando uma linguagem muito própria e que veio a ser adotada, por ter sido, claro, lei municipal, por vários outros arquitetos, constituindo uma linguagem arquitetônica muito própria da nossa cidade e que, em seguida, ela foi adotada por outros municípios. Então, essa são algumas das outras realizações, com Heitor Maia Neto, seu sócio durante vários anos, a partir do início dos anos 60 até o seu falecimento em 62. E o que nós temos são justamente esses léxicos arquitetônicos que foram possíveis por essa concepção da chamada Lei de Amorim. À direita, obras do arquiteto Van den Kock Tinô, arquiteto que faleceu, infelizmente, também pelo Covid. Pois bem, eu aqui encerro e agradeço mais uma vez por essa oportunidade de conversar com todos os colegas que estão de manhã, pela manhã, pela tarde e pela noite nos ouvindo. Forte abraço. Obrigado. Realmente, mais uma palestra absolutamente encantadora, professor Luiz Amorim. Agradecer imensamente por essa oportunidade de compartilhar tanta sabedoria e tanta coisa, tanta imagem belíssima. Em seguida, nós vamos apresentar o professor Nivaldo Andrade, que é arquiteto e urbanista, mestre e doutor em arquitetura e urbanismo pela Universidade Federal da Bahia, é professor associado da Faculdade de Arquitetura da UFBA, onde coordena atualmente o programa, isso já não é mais, né, Nivaldo? Você já está corrigido. Nivaldo também é ex-presidente do Instituto de Arquitetos do Brasil, hoje é membro vitalício do Conselho Superior do Instituto de Arquitetos do Brasil, representa o Instituto de Arquitetos do Brasil também no Conselho do Instituto do Patrimônio Histórico Nacional e é um arquiteto muito atuante, tem dado uma grande contribuição tanto para as organizações profissionais como também no imenso conteúdo que ele tem dado às questões do patrimônio, que é presença marcante em quase todos os eventos. Quiçá o novo governo reconheça o papel e a energia de Nivaldo e o coloque numa posição de destaque nessa área a partir desse novo momento que o país deverá viver. Nivaldo, com você a palavra. Bom dia, boa tarde, boa noite. Obrigado pelas generosas palavras, Odilo. Os amigos são realmente excepcionais na generosidade. É difícil falar depois de Luiz e Hugo, que fizeram apresentações brilhantes. Eu tenho certeza que essas duas pesquisas, a de Hugo sobre essas instituições portuguesas e a arquitetura resultante dessas organizações de portugueses e portuguesas no Brasil, é super interessante, e o trabalho excepcional de Delfim Amorim, que eu já conhecia a parte do Brasil, de algum modo, através do livro organizado por Geraldo Gomes da Silva e Luizinho, quando estavam à frente do IAB de Pernambuco, nos anos 80 ou 90, né? E na exposição que Luiz organizou há alguns anos em Póvoa de Varzim, que eu tive a oportunidade de visitar, mas o material é excepcional, então estou aguardando os dois livros resultantes dessas pesquisas. Bem, eu queria dizer que é um prazer estar aqui, eu estou bastante gripado, então estou meio fanho e meio surdo também. Vou compartilhar a tela. Um minuto só. Dizer da minha alegria, saudar aqui o presidente Rui Leão, da minha alegria de colaborar com o CIALP, uma organização pela qual eu tenho imenso carinho e respeito. Tem a capacidade de articular arquitetos em todo o planeta, nos locais mais distantes, através de uma língua que nos une, né? E também de saudar aqui a minha presidente, Maria Elisa, querida, que me sucedeu na presidência também, porque eu também tenho o maior respeito e admiração. Bem, o que eu vou apresentar para vocês é uma reflexão sobre a questão da preservação do patrimônio no Brasil e, de algum modo, entre os profissionais, os arquitetos portugueses contribuíram, e a arquitetura portuguesa,
contribuiu para o campo da preservação no Brasil, para a constituição do campo e contribui até hoje para esse campo, e, de algum modo, também muito suavemente, com menos ênfase, a recíproca, né? Mas, principalmente, como houve esse intercâmbio no campo da preservação do patrimônio. O neocolonial, isso existem vários trabalhos que colocam isso, não é nenhuma novidade que eu estou trazendo, embora até uns 20 ou 30 anos atrás a historiografia concentrasse o destaque na constituição do patrimônio, do campo do patrimônio cultural no Brasil, nos arquitetos modernos, liderados por Lúcio Costa, trabalhos mais recentes, eu destaco aqui, dentre outros, de Maria Lúcia Bressan Pinheiro, professora da USP, que mostra a importância excepcional que o movimento neocolonial teve para o reconhecimento e valorização da arquitetura colonial e, consequentemente, para uma preocupação com a sua preservação. E esse movimento teve duas grandes lideranças, uma no Rio e uma em São Paulo. No Rio de Janeiro, o médico e crítico de arte José Mariano Filho, de origem pernambucana, e em São Paulo, um engenheiro, arquiteto e arqueólogo português radicado na cidade, que foi um grande construtor e projetista com uma quantidade significativa de obras, que é Ricardo Severo. Aqui são alguns exemplos, né? O Solar Monjop, que talvez seja o maior símbolo dessa arquitetura neocolonial no Rio de Janeiro, construído em cima de uma antiga chácara e que é um paradigma do que seria essa arquitetura neocolonial a partir dos anos 20, e à direita, uma residência que existia na Avenida Paulista, projetada por Ricardo Severo. A vinda de Raulino ao Brasil, ao Rio de Janeiro, a convite em abril de 35, ao convite do que é o precedente do IAB, o Instituto Central de Arquitetos do Brasil, né, que é uma das instituições que resultaria depois no Instituto de Arquitetos do Brasil, além da Sociedade Brasileira de Belas Artes, do Instituto Paulista de Arquitetos e do Instituto Histórico de Ouro Preto, vai ser um momento importante desse diálogo, porque Raulino, como o Luiz Amorim já mostrou, era o grande estudioso da arquitetura tradicional portuguesa. Então, nós temos aí um encontro entre o maior representante dessas reflexões em Portugal e alguns dos maiores estudiosos desse assunto no Brasil. Lúcio Costa, por sua vez, era, nas palavras de José Mariano Filho, o mais importante cadete do pelotão ou da esquadra, não lembro qual era o termo que ele usava, tradicional da arquitetura, de defesa da arquitetura tradicional, que vai, porém, vai se aproximar dessa arquitetura colonial a partir de viagens de estudos que o próprio José Mariano Filho, através da Organização de Belas Artes que ele presidia, financiava para os melhores alunos da Escola Nacional de Belas Artes do Rio de Janeiro, para que visitassem cidades históricas. Do Carmo Diamantina, representa para o próprio Lúcio Costa, nas palavras dele, o descobrimento dessa arquitetura tradicional brasileira, através dessas visitas, dessas viagens que eram feitas às cidades históricas de Minas. E em 1930, Lúcio Costa abandona essa produção, a última casa neocolonial que ele vai fazer, a Residência Ernesto Fontes, no Rio, em 1930, e passará a realizar arquitetura moderna. Ele faz, inclusive, um projeto alternativo para essa residência que não é executado. O executado é esse que a gente vê na foto de baixo, né? O colonial, o projeto alternativo, era bastante influenciado pelas ideias de Le Corbusier. Lúcio Costa terá, como todos sabemos, um papel de liderança indiscutível no âmbito do Instituto do Serviço do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, a partir de 1937, o atual IFAM, a época ISFAM, presidido por um jurista, Rodrigo Melo Franco de Andrade, mas no qual Lúcio Costa teria um papel de destaque como diretor da Divisão de Estudos e Tombamentos, responsável pela identificação e reconhecimento daquilo que constituiria o patrimônio histórico e artístico brasileiro. Ele será secundado não só na sede do ISFAM no Rio de Janeiro, por nomes como Oscar Niemeyer e Alcide da Rocha Miranda, Oscar Niemeyer por um período muito curto, no final dos anos 30, Alcide da Rocha Miranda, José de Souza Reis e outros, por um período mais longo, Renato Soeiro, mas também nas diretorias regionais do IFAM, nos distritos do IFAM, que era o termo que se usava à época, em Pernambuco, na Bahia, em Minas Gerais e em São Paulo, onde diversos arquitetos modernos também estarão atuando na preservação do patrimônio. Então, a liderança da tutela da preservação do patrimônio, da tutela e da preservação do patrimônio, ela vai passar às mãos dessa vanguarda moderna, o que será a singularidade do Brasil, né? No mundo inteiro,
os grupos de arquitetos e outros profissionais que se mobilizaram para dar início à constituição do campo da preservação foi formado por arquitetos conservadores que defendiam estilos tradicionais, arquitetura eclética, o neocolonial, no caso das Américas, enquanto que no Brasil foi a vanguarda moderna, os arquitetos modernos, os mesmos que estavam responsáveis pela produção da arquitetura de vanguarda, que estavam à frente. Isso vai gerar uma série de singularidades, como o fato de que o Brasil é o primeiro país do mundo a reconhecer, através do tombamento, a arquitetura moderna como patrimônio, já no final dos anos 40, na segunda metade dos anos 40, com o tombamento primeiro da Igreja São Francisco de Assis na Pampulha, de Niemeyer, e depois com o tombamento em 47, a Pampulha, a Igreja da Pampulha, em 48, o Palácio Gustavo Capanema, projetado por um grupo liderado por Lúcio Costa, com a participação de Niemeyer e de outros nomes, e com a consultoria de Le Corbusier. Lúcio Costa será um grande estudioso da arquitetura colonial. Uma das primeiras atividades que ele faz dentro do IFAM, ISFAM à época, é ir ao extremo sul do Brasil, à fronteira com a Argentina, estudar os povos das missões, estudar a arquitetura que existia naquela região, inclusive a arquitetura que tinha sido realizada de forma espontânea por pessoas sem formação. De elementos remanescentes das ruínas dos sete povos, que são esses desenhos que ele apresenta no relatório que ele entrega ao IFAM no mesmo ano. E, claro, o projeto do Museu das Missões será um símbolo dessa forma de dialogar. Eu acho que esse projeto representa imensamente a capacidade de conciliação, a palavra correta seria essa, entre a arquitetura tradicional e a modernidade, entre a arquitetura tradicional e a arquitetura moderna, que Lúcio Costa faz de modo absolutamente brilhante no final dos anos 30, nesse mesmo momento em que o IFAM está sendo criado e estruturado. Lúcio Costa, segundo a filha dele, Maria Elisa Costa, vai realizar um estudo sistemático da arquitetura colonial brasileira e, consequentemente, vai desenvolver um grande interesse pela arquitetura portuguesa, tanto a erudita quanto a popular, que começa, claro, em 37, quando ele vai trabalhar no IFAM. Porém, o primeiro contato efetivo de Lúcio Costa ocorre com Portugal, ocorre na viagem que realiza em 48, aluga um carro e viaja por Portugal de norte a sul com a mulher Leleta e com as duas filhas, a própria Maria Elisa Costa, que viria a ser arquiteta depois, e a outra filha, Julieta, se eu não me engano o nome, e volta depois em 52, 4 anos depois, dessa vez sozinho, e novamente percorre o país inteiro, do Minho, no extremo norte, ao Algarve, no extremo sul, dessa vez sozinho com uma câmera na mão, que na verdade é o lápis, porque o que ele faz são inúmeros desenhos representando essa arquitetura portuguesa. Essas duas viagens de Lúcio Costa foram refeitas pelo pesquisador carioca José Simões Belmont Pessoa, nosso colega, professor da Universidade Federal Fluminense, em parceria com Maria Elisa Costa, que resultaram numa exposição belíssima, realizada tanto no Brasil quanto em Portugal, em 2013, e que resultou também num livro excepcional que registra o estudo e a dedicação cuidadosa de Lúcio Costa a compreender a arquitetura portuguesa e a sua relação com a arquitetura brasileira. Em um texto publicado no Registro de uma Vivência, que é o livro Legado, o livro Testamento de Lúcio Costa, ele vai falar das viagens dele para Portugal, especialmente para Bragança, e da relação que ele via entre aquela arquitetura e a arquitetura brasileira, e vai dizer que tudo se entrosa. A Oca Indígena, a Casa do Trás dos Montes, a Casa Chamada do Bandeirante de São Paulo, a Casa da Fazenda, a Casa de Arrabalde, a Casa Urbana de Bairro. Há certa tendência a considerar imitações de obras reinóis as obras e peças realizadas na colônia. Na verdade, porém, são outras obras. São obras tão legítimas quanto as de lá, já que o colono, por direito de conquista, estava em casa, e o que fazia aqui de semelhante ou já diferenciado era o que lhe apetecia fazer, assim como, ao falar português, não estava imitando ninguém, mas estava falando, com sotaque ou não, a própria língua. É belíssimo esse trecho final, e deixa claro que, para Lúcio Costa, naquele momento, a arquitetura brasileira já não era mais uma arquitetura portuguesa transplantada para o Brasil, mas era, de fato, uma arquitetura brasileira, sem negar os ligames, as ligações, as conexões incontornáveis entre ambas. O marco da difusão mundial da arquitetura moderna brasileira, todos sabemos, é a exposição e o catálogo da exposição organizados pelo Museu de Arte Moderna de Nova York em 1943,
chamada Brasil Builds, Architecture New and Old, que tem uma seção dedicada à arquitetura pré-moderna, digamos assim, principalmente à arquitetura colonial, mas não apenas, e uma outra dedicada à arquitetura moderna, que estava nos seus princípios, né? Ele pega um recorte que vai até 1942. O impacto do Brasil Builds em Portugal é imenso, imenso. Nuno Teodório Pereira, um dos arquitetos mais importantes da geração modernista em Portugal, vai dar uma declaração a Ana Vaz Mineiro, dizendo que os livros e revistas que chegavam em Portugal relacionados à arquitetura moderna não tinham qualquer relação com o passado. Eram tratados sempre como realidades opostas, arquitetura tradicional e arquitetura moderna. E que o Brasil Builds vai desmentir isso. Numa mesma publicação, numa mesma exposição, aparecem juntas as duas realidades, o que foi uma surpresa. E mostrou que o que é importante em arquitetura é a autenticidade, é a consonância com o tempo. Ana Vaz Mineiro vai avaliar que o Brasil transformou a cultura moderna numa forma enraizada de expressão local, o que será também, em última análise, o objetivo da cultura portuguesa, principalmente a partir do papel de liderança de Fernando Távora, que eu diria aqui que é o Lúcio Costa, português, é o duplo de Lúcio Costa em Portugal, ou o contrário. Lúcio Costa iniciou esse processo com o Museu das Missões, que eu já comentei. O edifício gera um outro moderno, um moderno que está espiritualmente ligado ao antigo, a partir do modo como a lógica elementar e planar moderna se resolve com materiais encontrados no lugar. A relação com Lúcio Costa é parte fundamental da ligação entre as duas culturas. Álvaro Siza dá um depoimento também, Ana Vaz Mineiro, né, mostrando como a divulgação dessa arquitetura brasileira em Portugal nos anos 40 e 50, em especial na Escola de Belas Artes do Porto, onde ele estudava à época, foi extremamente impactante. Esse mesmo depoimento Álvaro Siza me deu pessoalmente, quando, na condição de presidente da ABEU, fui convidá-lo para participar do Comitê de Honra do Congresso Mundial de Arquitetos, e ele, entusiasmado, falou do impacto que Brasil Builds, apresentado por Távora aos alunos da geração de Siza, teve naquela geração, que inclui, evidentemente, outros arquitetos. Uma carta de Nuno Teodório Pereira a Oscar Niemeyer, em 1947, também registra como os arquitetos portugueses à época contemplavam com orgulho de irmãos a marcha irresistível e triunfal desse movimento renovador, com obras cada vez mais numerosas e perfeitas, que criam uma arquitetura bem autêntica e, por isso mesmo, original, ligada ao povo, enraizada na terra e também compassada à época. E o próprio Arquitetura Popular em Portugal, né? A publicação em dois volumes de 1961, que é resultante do inquérito Arquitetura Popular Portuguesa, iniciado em 55, vai buscar a autenticidade como lição e como argumento para fazer arquitetura contemporânea em Portugal, mais uma vez nas palavras de Nuno Teotônio Pereira, citado por Ana Vaz Mineiro, e vai estabelecer mais uma vez essa relação entre a arquitetura do passado, entre o patrimônio construído nos séculos anteriores e a produção de arquitetura contemporânea, ou seja, arquitetura moderna. E o próprio Távora vai dizer que a ação de Lúcio Costa no IPHAN, o mesmo arquiteto que estava à frente da vanguarda moderna, estar à frente da preservação do patrimônio do passado, pôde confirmar pela primeira vez que a qualidade patrimonial e a antiguidade não precisavam estar necessariamente associadas e que a modernidade de uma prática arquitetônica não era incompatível com a prática da recuperação. Ambas se complementam e a gente vê o tombamento da Igreja da Pampulha, realizado em 47, 5 anos apenas após a conclusão da obra, tombamento realizado por iniciativa direta de Lúcio Costa. Eu peço licença, Nivaldo, para lembrar que faltam 5 minutos. Obrigado. Obrigado, Adil, estou terminando. As obras de Távora, contemporâneas ao inquérito Arquitetura Popular Portuguesa, representam uma evolução da arquitetura moderna com capacidade de identificação com o tradicional nas palavras do próprio Távora. Trago aqui dois exemplos dos anos 50, portanto, contemporâneos do inquérito, que é o Mercado de Vila da Feira e a Casa de Férias em Ofir. Eu quero aqui destacar dois personagens, um já foi brilhantemente apresentado por Luiz Amorim, que é o Delfim Fernandes Amorim, mas eu queria trazer um outro personagem da mesma geração, 4 anos mais velho que Delfim, formado na mesma Escola de Belas Artes do Porto, 6 anos antes de Delfim Amorim, e que também participou da ODAP, da Organização dos Arquitetos da ODAN, desculpe, da Organização dos Arquitetos Modernos, junto com Delfim Amorim, que é o Viana de Lima, Alfredo Evangelista Viana de Lima. O Brasil
passa a receber o IFAM a partir de acordos com a Unesco e com a Organização dos Estados Americanos, mas principalmente com a Unesco, passa metade dos anos 60, uma série de consultores internacionais, principalmente europeus, mas depois também latino-americanos, como Carlos Flores Marini do México e Graziano Gasparini da Venezuela, passa a receber uma série de consultores que vêm visitar as cidades históricas brasileiras e ajudar o IFAM a elaborar planos diretores, planos de requalificação e outras estratégias para a preservação desses sítios. O primeiro é Michel Parrin, inspetor-geral de monumentos da França, que vem em 66, 67, e que talvez seja a missão mais importante. Mas eu acredito que as missões de Vieira de Lima são igualmente importantes, porque ele veio inúmeras vezes. E ele conheceu também o Brasil inteiro. Vieira de Lima, além de ser colaborador de Niemeyer no desenvolvimento dos projetos que Niemeyer realiza em Portugal nos anos 60, se não me engano, em 70, né? Como o caso do Hotel Cassino de Funchal, Vieira de Lima e do plano de urbanização Cassino Parque Hotel da Ilha de Madeira, em 66, e o plano de urbanização da Pena Furada do Algar, em 65. Além disso, ele vai realizar uma série de missões a partir de 68 em Ouro Preto, inclusive elaborando um plano diretor para Ouro Preto não implementado, no Maranhão, também nas cidades históricas de Sergipe e de Alagoas, já no âmbito do programa Cidades Históricas dos anos 70, e vai ser professor de diversas edições do SECRE, na verdade, do curso que antecedeu o SECRE, que é o curso de especialização em restauração e conservação de monumentos e conjuntos históricos, tanto de São Paulo, de 74, quanto de Recife, de 76. E até em Rondônia, no Forte Príncipe da Beira, ele realizará missões. Delfim Amorim eu não vou falar, porque Luiz já apresentou ele de forma brilhante, né? Mas a contribuição dele como colaborador do IFAM será constante, emitindo uma série de pareceres. E essa apropriação de elementos da arquitetura colonial brasileira e também da arquitetura portuguesa numa obra claramente moderna, como são o Edifício Acaiá e o Barão do Rio Branco, hoje ambos reconhecidos como imóveis especiais de preservação pela Prefeitura do Recife, né, mostram essa capacidade de conciliar a modernidade e a tradição que talvez nós brasileiros tenhamos ensinado ou contribuído para que os portugueses pudessem desenvolver com uma qualidade tão excepcional. Para concluir, apenas duas observações. A primeira é de que a boa arquitetura de hoje é também o patrimônio do futuro. E eu quero mostrar que esses intercâmbios continuam acontecendo. Eu considero que uma das obras de arquitetura mais magníficas realizadas no Brasil nos últimos 20 anos é, sem sombra de dúvida, a Fundação Iberê Camargo, em Porto Alegre, em que Álvaro Siza conseguiu interpretar a expressividade da obra artística de Iberê Camargo numa arquitetura que é, ao mesmo tempo, uma arquitetura da Escola do Porto, com seus volumes brancos sobre a luz, com seu peso, essa arquitetura de massa, essa arquitetura que Figueira chamou de expansiva e moderna, que tem uma inércia telúrica, gosta da terra e não cede facilmente ao apelo da transparência, ou seja, o oposto da arquitetura leve da escola carioca brasileira imortalizada mundialmente a partir dos anos 40, mas que, ao mesmo tempo, é uma arquitetura que as passarelas e outros elementos do Sesc Pompeia, de Lina Bobardi, e a arquitetura do brutalismo paulista. É uma arquitetura que é uma homenagem de Siza à arquitetura moderna brasileira, carioca e paulista. Por outro lado, poucos anos depois, o maior arquiteto brasileiro vivo, então, Paulo Mendes da Rocha, em parceria com o MMBB e com o arquiteto português Ricardo Marco Gordon, vai realizar em Belém, nos arredores de Lisboa, o Museu dos Coxes. É um projeto magnífico também, de grande porte, com o mesmo programa, também uma instituição cultural, como no caso do Instituto da Fundação Iberê Camargo, inserido numa paisagem histórica. No caso do Iberê, não é uma paisagem de um sítio histórico, mas uma paisagem muito impactante às margens do Rio Guaíba, e que é um edifício que, se não está entre as melhores obras de Paulo Mendes da Rocha, de algum modo é uma resposta que Paulo Mendes dá à generosidade de Siza com a arquitetura brasileira. E, por fim, dizer que tudo isso que eu coloquei aqui, que é apenas uma provocação para a gente dar início a um trabalho que o CIALP está iniciando com a Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, o CPLP, que é um inventário da arquitetura do século XX nos países e territórios lusófonos, destacando
as obras de arquitetura do século XX, em que há um diálogo entre os diversos países de língua portuguesa, que o diálogo não pode ficar apenas entre Brasil e Portugal, e Portugal e Brasil, mas tem que se estender para esses outros territórios. E aí, só como uma provocação, eu trago aqui uma referência à dissertação de mestrado de Carla Mirella de Oliveira Cortez, intitulada Moderno Brasileiro em Moçambique, 1950 a 75, a importação de uma imagem orientada no MDU da Federal de Pernambuco pelo professor Fernando Diniz. Luiz Amorim participou da banca. Esse trabalho está disponível no repositório da FPE e ela vai mostrar a importância que o Brasil Builds, o livro de Mindlin sobre a arquitetura moderna brasileira de 56 e outra, e as revistas estrangeiras, francesas e europeias em geral, que publicavam a arquitetura moderna brasileira e que circulavam o mundo, como elas também influenciaram a arquitetura moderna produzida em África, com destaque, no caso, para a obra de Pancho Guedes, esse artista e arquiteto genial português que atuou em Moçambique e deixou essa marca, fazendo a ponte direta entre Portugal e Moçambique, mas também entre Brasil, Portugal e Moçambique. Eu concluo citando o grande sambista Noel Rosa, que há quase 100 anos disse: "Tudo aquilo que o malandro pronuncia com voz macia é brasileiro, já passou de português." Então, nos cabe identificar essas arquiteturas que deixaram de ser brasileiras e passaram a ser moçambicanas, deixaram de ser portuguesas e passaram a ser brasileiras, ou deixaram de ser brasileiras e passaram a ser portuguesas. Muito obrigado. Mais uma apresentação absolutamente impressionante que nos levaria a ficar o dia todo aqui escutando. Ainda bem que a gente tem o dispositivo da gravação e vai deixar isso como um legado para que as pessoas possam usufruir dela. Eu queria aqui agradecer a todas as pessoas que estão nos assistindo. Peço licença para não citar os nomes, mas tem pessoas aqui de vários países de língua portuguesa. Formular eu mesmo a minha pergunta aos palestrantes, porque nós vivemos a tristeza de ver o patrimônio arquitetônico no Brasil, especialmente, ele ser demolido gradualmente a cada dia, a cada hora, e a gente vive nessa situação de, ao mesmo tempo, de reconhecer a importância da preservação desse patrimônio. A gente também vem verificar a impotência da sociedade em fazer com que uma legislação e uma fórmulas econômicas garantam essa preservação patrimonial. A pergunta genérica, queria falar de futuro e toda vida que você muda de governo, principalmente no Brasil, nós estamos, a mudança vai ser, espera que seja absolutamente extrema. O que se pode esperar? Quais são as perspectivas, quais são as prioridades, quais são as necessidades para a preservação do patrimônio arquitetônico brasileiro, português, como disse o Nivaldo, mesclado, transformado e de tão relevância para a nossa história. Então, a pergunta eu faço aos palestrantes, inclusive o Rui Leão, se quiser também interferir, fique à vontade. É voluntário. Quem quer começar? Quer seguir a sequência de apresentações? Pode ser, se o Hugo pudesse pronunciar Sim. primeiro. Eu queria também dizer que, no momento seguinte, nós vamos pedir, se não houver perguntas, nós vamos pedir as considerações finais dos senhores. Se os senhores teriam essa fala, teriam uma nova fala. Muito obrigado. Bem, eu acho que esse futuro da preservação pressupõe cada vez mais a gente reconhecer a importância e a qualidade dos ambientes das cidades, na medida que estamos caminhando para um mundo altamente urbanizado. Já somos um planeta urbanizado, e justamente a falta de cuidado, de atenção das cidades ou dos grandes. Bom, dos centros e aglomerações urbanas, leva a entender que a questão da preservação não é só arquitetônica, urbanística,
mas é uma preservação humana, do qual nós, arquitetos, urbanistas, temos um papel específico dentro das nossas especialidades, mas cada vez mais nossas especialidades tenderão, e sempre foram, na verdade, os arquitetos e urbanistas sempre foram profissionais multidisciplinares, e a necessidade de insistir cada vez mais que as transformações recentes, quando digo recentes, do último século, né, estão a merecer maior atenção das nossas escolas. Eu não, é difícil dizer que esses governos podem ter interesse nisso, mas que as organizações sociais, a sociedade, de uma forma abstrata, procure chamar atenção e se preocupar com a qualidade de vida das cidades. Isso implica em tanta coisa que é claro que a gente pode ficar o dia inteiro aqui fazer grandes seminários a respeito, mas, no fundo, enfim, dentro dessa nossa modesta condição agora, que estamos falando dentro de uma comunidade da língua portuguesa, né? Eu acho que essas diferenças do que é no Ocidente, que seja mais extremo o Brasil, até o Macau, e toda essa gama de situações e de heranças do passado, precisam ser estudadas, porque estudadas no sentido de nos reconhecermos. De nos reconhecermos. Então, é muito legal que tenhamos aqui uma conversa com Moçambique, tenhamos com Cabo Verde, tenhamos, naturalmente, com Portugal, né? Mas eu acho que, no fundo, nós somos ainda, eu penso que somos desconhecidos uns aos outros. E eu acho que isso é uma grande tarefa que também pressupõe buscar formas de preservação, porque eu acho que existe uma comunidade de língua portuguesa, estamos tratando de uma identidade linguística. E mais do que linguística, é uma identidade cultural. Então, nesse campo modesto que estamos tratando da língua portuguesa, nossa, há muito trabalho para fazer. É isso. Obrigado, professor. Pedimos ao professor Luiz Amorim que também faça essa perspectiva de futuro para nós. É sempre muito difícil estabelecer previsões ou perspectivas de futuro, tendo em vista as transformações rápidas pelas quais nós vimos passando. Há sempre grandes alterações nos modos de vida que levam necessariamente a modificações da maneira pelas quais nós lidamos com os ambientes que nós construímos e que nós iremos construir. No fundo, no âmago dessa questão, há esse aspecto da obsolescência das edificações, da obsolescência de áreas urbanas que levam a essa nossa preocupação na manutenção, preservação, conservação das edificações e das áreas urbanas nas quais nós convivemos. Isso sem esquecer, evidentemente, a produção arquitetônica restrita ao ambiente agrícola. Eu gostaria de estender também a nossa, e aí novamente fazendo referência ao colega Geraldo Gomes, que em sua tese de doutorado de açúcar de Pernambuco, e imaginando que a produção açucareira ela foi absolutamente fundamental no projeto de colonização do país, mas também que tem relações muito fortes com outros países hoje, né, de língua portuguesa, faz parte, de certa maneira, de outras produções agrícolas. Então, pensar nas suas edificações, nos seus modos de produção, ampliam ainda mais esse patrimônio a ser tratado. Voltando ainda a Geraldo Gomes, ele se referia ao nosso patrimônio absurdo, tá? Em termos de qualidade, de expressão de uma certa cultura nacional, se construía como o patrimônio de alcacelser. Alcacelser era aquele antigo produto, né, que você utilizava, medicamento, que se desfazia com a água, tão frágil que ele era. Curiosamente, o patrimônio do século XX, esse que eu tratei agora, o Nivaldo também tratou, o Hugo também tratou nessa virada do século XIX para o século XX, seguindo até um pouco mais adiante, nós não estamos lidando com patrimônio alcacelser, como dizia Geraldo, mas outros instrumentos têm sido utilizados para se valer de uma certa obsolescência ou pretensa obsolescência para sua substituição por novos equipamentos ou por processos de gentrificação urbana que, ao fim e ao cabo, acabam por
transmutar as vivências em outras expectativas de ocupação e a vinda de outras populações que vêm, ao fim e ao cabo, destituir aquela ambiência daquilo do seu valor próprio. Então, dentro desse contexto, dessa nossa conversa, desse nosso webinário, e tendo assim esse prazer enorme de ter essa perspectiva num cenário dos países da língua portuguesa, aí eu vou necessariamente repetir o que o propôs, me parece que faz-se necessário, quando a perspectiva é discutir o futuro, articular as nossas condições de países de língua portuguesa e pensarmos acerca do que o próprio Nivaldo tratou, dessas múltiplas relações transoceânicas entre todo que nos une, que também nos aparta, e que talvez essa perspectiva, pelo reconhecimento, digamos assim, essa perspectiva futura, pelo reconhecimento das diversas e mútuas influências, venha a conduzir a um processo não de natureza, digamos, de política patrimonial, que cada país e cada nação terá a sua condição, mas pelo menos nos subsidiar as ações que se fazem necessárias. Só para concluir, eu poderia dizer que entre nós, num cenário urbano de alta e altíssima especulação imobiliária, essa feição das cidades brasileiras do século XX tem desaparecido de maneira rápida e, como eu costumo dizer, substituído por peças que não valem o mesmo do que aquelas que substituíram. Merece, dentre nós, uma boa conversa e uma articulação entre nós, membros da comunidade, que aqui coordena, junto com o IAB, esse evento. Obrigado, professor. Antes da palavra do professor Nivaldo, eu queria destacar aqui que nós temos representantes o Hugo fala de São Paulo, o Luiz Amorim fala de Recife, o Nivaldo fala de Salvador, que estão entre as cidades mais ricas em patrimônio cultural lusófono, né, no nosso país continental, Brasil. E queria reforçar também a fala do professor Luiz Amorim, que nós, em 1940, tínhamos um habitante rural para um habitante urbano, hoje temos 7 habitantes urbanos para um rural, e teremos, em 2050, no Brasil, 14 habitantes urbanos para o rural, segundo as projeções do IBGE. Professor Nivaldo, é um grande desafio para as nossas cidades preservar diante de uma pressão tão grande por urbanização como nós vamos viver nos próximos anos. Nós temos agora um imenso desafio para os próximos 4 anos, a partir de 1º de janeiro, que é reconstruir uma política pública exitosa, com várias falhas, mas de modo geral exitosa, que é a política pública de preservação do Brasil, estabelecida em 37, a partir de 37, 36, 37. O que aconteceu nos últimos 4 anos foi a total destruição dessa política, apesar da dedicação dos servidores abnegados do nosso IPHAN. O atual governo federal destruiu o órgão de patrimônio, aparelhou os principais cargos, colocou em diversas superintendências estaduais pessoas sem a qualificação necessária, em cargos de direção, substituiu os membros do Conselho Consultivo, que era uma instância que sempre foi respeitada, mesmo em outros momentos da história, autorizou a demolição de imóveis tombados, ainda que arruinados, sem consultar o Conselho. Então, o que a gente viu, né, em manifestações do próprio presidente da República em reunião ministerial, dizendo que o IPHAN criava problemas para alguns empresários, que era preciso alterar esse sistema, mostram que tudo isso foi feito de forma deliberada. Então, o desafio é imenso, que é o de voltar a adotar, como o Brasil sempre teve, de um órgão independente que possa fazer frente às transformações. Claro que as cidades se transformam, isso é natural, nós vimos nas apresentações que essas transformações são inerentes, mas as referências identitárias elas precisam ser preservadas para que a memória coletiva não se desapareça frente a essas transformações. Então, é nesse sentido que a política de preservação precisa ter autonomia e independência para fazer frente a essas ameaças, né? Nem tudo precisa ser preservado, mas várias coisas precisam ser preservadas, e isso apesar das transformações urbanas. Então, acho que o grande desafio
no campo da preservação para os próximos anos é a reconstrução do IFAM. Todo o resto é consequência disso. Claro que há ações importantes, né, frente ao negacionismo, por exemplo, com relação ao efeito, ao que foi a ditadura militar da década de 60 até a década de 80, é fundamental que se estabeleçam políticas de preservação também no que se refere à memória da ditadura, aos espaços de memória ligados à ditadura, aos centros de detenção e de tortura, aos espaços que eram sedes de DOI-CODI, do DOPS, para que haja uma memória coletiva forte, como há em outros países vizinhos que passaram por processos semelhantes de ditadura cívico-militar nos anos 60, 70 e 80, como é o caso da Argentina, do Chile, do Uruguai, ou no caso da Colômbia com relação à guerrilha. Esses espaços de memória são fundamentais para que a sociedade não esqueça e, consequentemente, esses fatos não possam voltar a ocorrer. Então, é importante, por exemplo, que os órgãos de patrimônio, aqui falo especificamente do IFAM, estabeleçam políticas de preservação ligadas aos espaços de memória da ditadura militar. Isso seria uma grande contribuição para que a sociedade não esqueça e, consequentemente, não se possa minimizar o prejuízo imenso à democracia, às mortes, à tortura e todo o horror que ocorreu na ditadura cívico-militar e que algumas das maiores autoridades do país vêm tratando como se não tivesse sido nada, tivesse sido natural, e pessoas pedindo a volta, inclusive, dessa situação de exceção. Desculpem se minhas palavras são muito duras, mas eu acho que o momento as exige. Nós estamos em 24 de novembro de 2022. Nós vivemos um momento histórico que é também, como a nossa presidente Maria Elisa colocou no início da sessão, um momento de perspectivas de futuro, um momento de esperança, um momento de possibilidade de reconstrução do orgulho de ser brasileiro que foi tão destruído. A minha apresentação é verde e amarela por isso, não é só porque tem jogo da seleção brasileira hoje às 16 horas contra a Sérvia, não, mas porque precisamos resgatar o orgulho de ser brasileiro que nos foi roubado, nos foi de forma vil, extraído, usurpado por um grupo muito pouco representativo, como as últimas eleições mostraram. É isso. Obrigado, Nivaldo. O arquiteto Rui Leão quer fazer alguma referência sobre esse tema? Quero, sim, senhor. Antes de mais, queria agradecer aos nossos palestrantes pelas belíssimas aulas compactas que deixaram aqui. Dizer ao amigo e camarada Nivaldo que as suas palavras são muito bem-vindas aqui, porque nós percebemos que o Brasil está acabando de sair de uma grande depressão, e isso tudo cresce e dá força a não só vocês, como todos nós temos que o Brasil volte a dar cartas e a cumprir um papel que é muito, vai muito além das fronteiras. Eu acho, a experiência que eu tenho em termos do que é a cultura ou conhecimento sobre o património é muito diferente de país para país, e eu acho que o conhecimento popular que existe sobre o património para mim é a questão mais essencial relativamente à conservação e à preservação do património. Aí no Brasil, por exemplo, há um conhecimento que é um conhecimento de verbal, de comunicação oral, muito alastrado. Tive várias experiências, nomeadamente uma vez que, em vários anos, que ia de táxi com três professores da Universidade de São Paulo para umas aulas na ilha da UFRJ, e passámos ali à frente da Rio Branco, e eles, não, nenhum dos três se lembrava do autor do hotel que está na esquina, e como estávamos num semáforo, num sinal vermelho, o taxista levantou o dedo e disse quem era o autor, o arquiteto daquele hotel. Eu achei extraordinário. Acho que não há muitos países onde isso possa acontecer. Cada vez que vou viajar na Índia, naqueles sítios de património menos icónico, menos turístico, a quantidade de visitas escolares é um número muito maior aos turistas. E isso é uma coisa, esse turismo doméstico e pedagógico
é uma coisa super importante, porque esses jovens aprendem a história, ou a sua ancoragem à história está claramente associada a imagens de arquitetura, imagens de espaços e lugares em relação às quais eles identificam a sua história. Essa relação é essencial para que haja uma maioria na população que se identifique com essa história da arquitetura, com essa história de imagem da arquitetura, porque é só com esse consenso muito alargado que é possível criar mais políticas, porque no fundo é uma questão de consenso e é uma questão de linguagem, de imagem, que quanto mais partilhada for pela população, mais nos permite comunicar e estar de acordo em termos a haver um investimento nas políticas de conservação de património. Nós estamos aqui em Macau no canto oposto ao que é o Brasil e, de alguma maneira, Portugal, que também tem uma consolidação grande em termos da divulgação da importância da arquitetura histórica na identidade nacional, em que há com a passagem de soberania, há um desconhecimento quase total. Portanto, é muito difícil conservar edifícios, não porque o governo não queira, mas porque não há consensos para pôr na mesa mais políticas de conservação. E é isso que eu acho que faz sentido nós pensarmos, para além deste estudo mais aprofundado e deste conhecimento que nós fazemos todos e que vocês fizeram tão brilhantemente hoje, é também uma outra dimensão de alastrar esta importância, mas a um, digamos, universo diferente. Antes das considerações finais, obrigado, arquiteto Rui Leão. Eu queria reproduzir aqui alguns rápidos comentários em que a nossa Maria Alice Mendes Correia, que comentou no chat, ela diz, adverte do gênero, uma nova apresentação do professor Hugo Segawa é urgente, pois o tempo dele foi muito curto. Com certeza a gente compartilha da sua mesma visão. E a Isabel Canan diz, sim, que o momento seja inspirador, que venham novos tempos para o patrimônio brasileiro. Dito isto, eu queria passar para as considerações finais dos nossos ilustres palestrantes, já agradecendo imensamente as valorosas contribuições e aos que nos escutam neste momento, que nos escutarão, nos assistirão a partir das reproduções desse vídeo. Então, passo a palavra para o professor Hugo Segawa com muitíssima, muitíssima gratidão e admiração. Bom, eu que devo agradecer essa oportunidade de estar falando para a comunidade lusófona. Esses sistemas online permitem hoje alcançar lugares inimagináveis, né? Por outro lado, espero que estamos todos cada vez mais saudosos de poder nos encontrar, de dar um abraço. Eu gostaria que na próxima oportunidade tivéssemos essa oportunidade de cumprimentar, dar um abraço e a gente se confraternizar ao vivo. Muito obrigado a todos. Professor Luiz Amorim, por favor. Eu agradeço muitíssimo pelo convite que me foi feito, por essa oportunidade de conversar com os colegas arquitetos de língua portuguesa, rever, mesmo que à distância, os colegas que nesses últimos anos nós não tivemos a oportunidade de estar juntos, e, ao mesmo tempo, trazer, talvez, uma reforçar essa ideia de que esses seminários eles possam se realizar mais frequentemente e com essas oportunidades de trabalharmos pessoalmente. O trabalho que Hugo desenvolve, coincidentemente, ainda sobre a obra de Amorim, que eu não trouxe, mas o Hugo pediu algumas imagens sobre a produção de Amorim junto às associações, às instituições da colônia portuguesa no Recife.
Há muito para discutirmos, Hugo. Ele produziu três versões para o Gabinete Português de Leitura, alguns equipamentos para o Clube Português, ainda mantendo aquela sede dos anos 20, 30, 30, na verdade, e também para o Hospital Português. Esse eu nunca vi. Então, existem algumas conexões que a gente vai poder alargar um pouco mais e ver a constituição, talvez eu imagino, como nos diversos países essas comunidades se organizaram e efetivaram os seus espaços arquitetônicos para sua reunião, afirmação, etc. Que seja muito próximo o nosso encontro em breve. Forte abraço, obrigado. Obrigado, professor Nivaldo. E em seguida, eu vou pedir ao arquiteto Rui Leão para fazer o encerramento. Eu só queria agradecer, eu acho que uma oportunidade importantíssima. Parabenizo o CEALP por essa iniciativa desses seminários continentais, foram muito interessantes todos. E a honra de estar aqui ao lado de duas das referências que eu tenho na minha formação, que eu me espelho sempre como acadêmico. Participaram os dois de minha banca de doutorado, tanto o Luiz quanto o Hugo, e hoje os tenho como referências, continuo tendo como referências e como amigos também, com quem eu sempre aprendo muito. Achei brilhantes as duas exposições. Aprendi muito e, como eu disse, espero que resultem em desdobramentos mais amplos. Estamos aguardando as respectivas publicações. É isso, agradecer. Arquiteto Rui Leão, que eu peço também que faça agradecimento ao apoio que o Instituto de Arquitetos do Brasil e também o Departamento do Ceará nos deram nessa organização. Obrigado, Odilo. Gostava de vos mais uma vez parabenizar aos três. Este tema que vocês reuniram do transporte de ideias e de influências, que foi realmente muito cruzado. Eu acho que só podíamos continuar a expandir este tema para muito mais, porque há de facto muitos episódios interessantes que se passaram neste cruzamento. O Nivaldo referiu alguns momentos e há outros que incluem Moçambique, incluindo Cabo Verde, incluindo também o sentido inverso que vocês não falaram tanto, que é a importantíssima influência que os arquitetos brasileiros, a obra de arquitetos brasileiros, inicial e seminal, teve em Portugal, que era um país fechado na altura, ainda debaixo do regime e sob grande opressão, principalmente em Lisboa, mas também no Porto, e que iam recebendo até muito através de Paris, do que é que se passava no Brasil. E essa dificuldade, foi um período que, de facto, riquíssimo, porque foi importante, que marcou, diria, o resto do século todo, tanto no Brasil como em Portugal e em Angola e Moçambique. Estou de acordo com a Maria Alice. E com os outros comentários que chegaram no YouTube, gostei muito deste ciclo. Foi uma ideia que partiu inicialmente de uma conversa do arquiteto Odilo Almeida comigo, e eu deixava já aqui o desafio ao Odilo que não parasse, que iniciasse já o segundo ciclo e fazemos mais quatro, rapidamente. Continuando, sem parar, e que a gente se continue a encontrar por aqui, pelo Zoom, independentemente, nos podemos voltar a encontrar e abraçar proximamente, como diz o Sagawa, e que eu espero que em 23 para o ano conseguir encontrar-vos a todos pessoalmente. Um grande abraço a todos e um grande obrigado ao nosso parceiro, ao Instituto de Arquitetos do Brasil e à Presidente Maria Elisa. Foi mais uma parceria de grande interesse e riqueza,
E há também um agradecimento muito especial ao presidente Jefferson de Lima, presidente do departamento de Ceará do IAB, que nos deu, e à Isabel Lima, que nos deram um apoio desde o início em todo este ciclo. Sem eles não teria sido possível termos deixado aqui estes registros deste ciclo de palestras no YouTube para poderem ser visionados no futuro. Muito obrigado a todos. Com isso, a gente encerra. Temos comentários daqui, agradecemos a Clélia também, temos comentários aqui da Ordem de Arquitetos de Guiné-Bissau, da União de Arquitetos de Guiné-Bissau, e temos também comentários da nossa Suzana Matos aqui. Obrigado a CIALP e a todos os intervenientes, é muito bom termos oportunidades para essas partilhas de conhecimentos. Obrigadíssimo imensamente. Com gostinho de quero mais, né? Como se diz, com vontade de novos eventos com tamanha qualidade. Obrigado.